Que tal uma pizza sem glúten feita com os melhores ovos caipiras? Só podia ser da Labo Rouge, né? Todos os ovos vêm com identificação própria. A gente vai usar 2 colheres de sopa de purê de batata doce, vamos acrescentar 1 ovo e 2 colheres de amido de milho. Um pouquinho de azeite numa frigideira antiaderente e espalhe essa panquequinha, frita dos 2 lados e recheia como quiser. Aqui eu usei presunto, tomate, azeitona, um cadinho de mim, palmito, catupiry, tem que ser o original, né? Para finalizar, mussarela e orégano. Faz e me conta.